Bom dia, meu querido irmão, minha querida irmã. Nesta nova manhã que Deus nos presenteia, quero convidar você a me acompanhar em uma oração muito especial. Uma oração que nasce do coração do Salmo 42, no clamor profundo da alma que tem sede de Deus. Você já sentiu sua alma seca, que precisa mais de Deus, mas não sabe onde encontrá-lo? Este salmo é para você. É o grito de alguém que busca desesperadamente a presença divina, como um servo que busca a água no deserto. Se neste momento você sente que sua alma tem sede de Deus, escreva nos comentários: tenho sede, e junte-se a esta comunidade de irmãos em Cristo, que buscam ser renovados por sua presença a cada manhã. O salmista usa uma imagem muito poderosa: o servo que busca as correntes de água. Quando um servo tem sede, não para até encontrar água. Assim deve ser nossa busca por Deus, especialmente nas manhãs, quando nosso coração precisa ser preenchido por sua paz e esperança. Nesta manhã, juntos, vamos clamar como esse servo sedento. Vamos buscar as correntes de água viva que só Deus pode nos dar. Antes de começar, se este vídeo está tocando seu coração, por favor, curta. Assim o YouTube poderá mostrá-lo a mais pessoas que, como você, atravessam momentos de sequidão espiritual ou desânimo. Porque isso é o que você é: um buscador sincero da presença divina, alguém que não se conforma em viver vazio, mas que busca ser preenchido a cada dia pelo amor de Deus. Peço novamente que escreva nos comentários: tenho sede de Deus. Não tenha vergonha. Reconhecer nossa necessidade de Deus é o primeiro passo para sermos preenchidos por Ele. No final desta oração, vou compartilhar com você uma palavra especial. Uma palavra que contém a chave para sua alma encontrar o descanso que tanto precisa. Então, fique até o final. Vamos juntos agora, em um momento de quietude, inspirando profundamente e expirando lentamente. Sinta a presença de Deus ao seu redor, acalmando seu coração e sua mente. Entregue a Ele todas as suas preocupações e permita que sua paz preencha este espaço. Pai Celestial, fonte de água viva, viemos a Ti nesta manhã, reconhecendo nossa sede profunda. Como diz Tua palavra no Salmo capítulo 42, versículos 1 e 2. Como o servo brama pelas correntes das águas, assim clama por Ti, ó Deus, a minha alma. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Senhor, eu reconheço que minha alma tem sede de Ti. Não uma sede física, mas uma sede do Espírito que só Tu podes acalmar. Nesta manhã, antes que o dia me encha de preocupações e pressas, eu venho beber da Tua presença. Há dias, Pai, em que sinto minha alma como terra seca e dura, dias em que parece que Tu estás longe, embora eu saiba que nunca me abandonas. Nesses momentos de sequidão espiritual, eu preciso lembrar que Tu continuas sendo minha fonte de vida. Senhor Jesus, Tu disseste: quem crê em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Eu creio em Ti e peço que esses rios corram em meu interior hoje. Às vezes, meu Deus, eu busco saciar minha sede em outros lugares, busco nos relacionamentos, no trabalho, nas posses, mas nada pode saciar a sede que só Tu podes acalmar. Como o servo que não descansa até encontrar água, assim quero buscar-Te sem pressa, mas sem pausa, sem me desesperar, mas sem me conformar em viver sedento. Nas manhãs, Senhor, meu coração está mais receptivo, o silêncio da madrugada me ajuda a ouvir Tua voz. Por isso, eu venho a Ti ao começar o dia para ser preenchido pela Tua presença. Eu reconheço, Pai, que há momentos em que não sinto Tua presença de forma imediata, momentos em que oro e parece que o céu está fechado, mas eu sei que Tu estás ali, esperando que eu persevere na busca. Tua palavra me ensina que Tu recompensas os que Te buscam, nem sempre da maneira que eu espero, mas sempre da maneira que eu preciso. Senhor, nesta manhã eu declaro que minha alma tem sede de Ti, não de bênção somente,
mas de ti mesmo, não do que podes me dar, mas da tua companhia. Que esta sede não seja vista como algo negativo, mas como um convite para me aproximar mais de ti, como uma oportunidade de experimentar tua fidelidade mais uma vez. Obrigado, porque até minha sede espiritual é uma prova de que tu colocaste a eternidade em meu coração, que eu fui criado para ti. Meu coração não descansa até descansar em ti. Pai, eu confesso que às vezes tento acalmar minha sede com alívio temporário, como beber água salgada que me dá mais sede. Assim acontece comigo quando busco satisfação no que o mundo oferece. Tu conheces, Senhor, esses momentos em que acordo e sinto um vazio no peito, quando sei que algo falta, mas não consigo colocar em palavras o que é. Essa é minha alma clamando por ti. Há dias em que a rotina me distrai dessa sede, dias em que eu corro de uma atividade para outra. No final do dia, me sinto vazio, mesmo tendo estado ocupado. É porque negligenciei beber. Senhor, ajuda-me a reconhecer os sintomas da sede espiritual, quando me sinto irritadiço sem razão, quando nada me satisfaz, quando busco preencher o tempo com distrações. Tudo isso pode ser minha alma pedindo tempo contigo. Às vezes, Pai, minha sede é tão intensa que dói, como quando tenho sede física e a garganta resseca. Assim a alma pode doer quando passa muito tempo sem beber da tua presença. Mas que lindo é, Senhor, quando, depois de um tempo no deserto espiritual, eu encontro tua fonte novamente. É como o primeiro gole de água fresca depois de um dia de sol. Nada se compara a esse alívio. Eu reconheço que tu colocaste essa sede em mim para que eu não me conforme com menos do que tu queres me dar, para que eu não me contente em viver superficialmente. Pai, eu sei que o servo não busca apenas qualquer água, mas água limpa e fresca. Assim, eu não quero apenas qualquer experiência espiritual, mas a experiência genuína da tua presença. Há uma diferença, Senhor, entre ter sede de ti e ter sede das emoções que vêm de estar contigo. Eu quero desejar-te por quem tu és, não apenas por como me fazes sentir. Ensina-me, Pai, a reconhecer tua voz entre tantas vozes que competem por minha atenção, a distinguir entre a sede verdadeira da alma e os desejos passageiros do coração. Obrigado, porque quando eu venho a ti com sede genuína, nunca me mandas vazio. Sempre tens algo para me dar, mesmo que não seja exatamente o que eu esperava receber. Senhor, que esta sede que sinto seja o começo de um encontro profundo contigo, que eu não me conforme em apenas falar de ti, mas que eu experimente tua realidade em minha vida. Pai nosso, tu conheces a dor que às vezes minha alma sente quando parece que estás longe. Conheces essas noites em que eu choro perguntando onde estás. O salmista expressou essa dor quando escreveu: as minhas lágrimas têm sido o meu alimento de dia e de noite, enquanto me dizem a todo o tempo: onde está o teu Deus? Senhor, às vezes outros me fazem essa pergunta e dói ainda mais quando eu mesmo a faço. Há momentos em que as circunstâncias mudam e parece que tu te esqueceste de mim. Momentos em que eu peço e parece que não respondes. Quando eu busco e parece que não te encontro. Nesses momentos de vazio, quando sinto que meu coração está oco e minhas forças se esgotam, eu lembro que tu continuas sendo o mesmo Deus fiel de sempre. Senhor, eu sei que o sentir nem sempre reflete a realidade. Posso não sentir tua presença, mas isso não significa que não estejas ali. Posso não ver tua mão agindo, mas isso não significa que não estejas trabalhando. Às vezes, a dor da alma é tão intensa que parece que vai me quebrar. A tristeza se torna tão pesada que custa levantar a cada manhã. Mas ainda nesses momentos, tu estás ali, Pai. Quando outros me perguntam: onde está o teu Deus? Em meio às minhas lutas, ajuda-me a responder não com palavras, mas com uma fé que não se rende. Eu reconheço que há estações de sequidão na vida de fé. Momentos em que parece que estou caminhando pelo vale da sombra da morte, mas mesmo aí tu estás comigo. A dor da alma sedenta não é castigo,
Senhor, é a consequência natural de viver em um mundo caído onde eu ainda não cheguei ao meu lar eterno contigo. Ajuda-me a não esconder minha dor, mas a trazê-la honestamente diante de ti. Como fez Davi nos Salmos, como fez Jó em seu sofrimento, como fez Jesus na cruz. Pai, conheces esses dias em que acordo e a primeira coisa que sinto é um peso no peito. Quando, antes que meus pés toquem no chão, já sinto que o dia será difícil de enfrentar. Tu sabes, Senhor, o que se sente quando eu oro e as palavras parecem ricochetear no teto. Quando eu falo contigo, mas sinto como se estivesse falando sozinho. Esses momentos quando o silêncio de Deus dói mais que qualquer ruído. Conheces, Pai, essa sensação quando vou te buscar, mas me sinto como um estranho. Quando outros louvam com gozo, mas eu mal consigo sussurrar as palavras. Quando parece que todos têm conexão contigo, menos eu. Senhor, entendes a dor de ver outros receberem respostas às suas orações enquanto as minhas parecem se perder no ar. Quando vejo milagres em outras vidas, mas na minha só vejo luta e sequidão. Tu conheces, Pai, essas madrugadas quando não consigo dormir porque a alma está inquieta. Quando revirou na cama pensando em por que me sinto tão vazio por dentro, tão desconectado de ti. Sabes o que dói quando as pessoas me dizem, só tenha fé. Quando eu estou fazendo todo o possível para crer. Quando me aconselham, ore mais. Quando eu já orei até ficar sem palavras. Senhor, entendes a dor de querer te servir, mas sentir que não tenho nada para dar. Quando quero te adorar, mas o coração se sente como pedra. Quando desejo te amar mais, mas me sinto frio por dentro. Pai, conheces esses momentos quando leio tua palavra, mas as letras ficam embaçadas pelas lágrimas. Quando abro a Bíblia buscando consolo, mas as palavras não conseguem penetrar a dureza de meu coração ferido. Tu sabes o que se sente quando outros me dizem que Deus tem um plano, mas eu não consigo ver nada de bom no que estou vivendo. Quando a esperança se sente como algo distante e inalcançável. Senhor, entendes o cansaço da alma que tem lutado tanto tempo. Quando estou esgotado de lutar batalhas que parecem não ter fim. Quando me sinto como um soldado ferido que já não tem forças para seguir na guerra. Pai, conheces a dor de me sentir incompreendido, mesmo pelos que mais me amam. Quando tento explicar o que sinto, mas não encontro as palavras corretas. Quando me sinto sozinho, mesmo em meio às pessoas. Tu sabes, Senhor, o que dói quando me comparo com quem eu fui antes. Quando lembro tempos em que sentir tua presença era tão fácil e agora parece impossível regressar a esse lugar. Conheces, Pai, essas vezes quando eu finjo estar bem para não preocupar outros. Quando eu sorrio por fora, mas por dentro estou gritando. Quando coloco boa cara na igreja, mas chego em casa e desmorono. Senhor, entendes a culpa que sinto por não estar bem espiritualmente. Quando me julgo por não ter a fé que acredito que deveria ter. Quando me castigo por não ser o cristão perfeito que outros esperam que eu seja. Pai, sabes o que se sente quando o futuro dá medo em vez de esperança? Quando penso no amanhã, em vez de emoção, sinto ansiedade. Quando os sonhos se tornaram pesadelos. Tu conheces, Senhor, a dor de perder pessoas importantes e sentir que não sei como seguir sem elas. Quando o vazio que deixaram se sente mais real que tua presença. Quando sinto tanta falta que dói até respirar. Mas em meio a toda essa dor, Pai, eu sei que tu não me abandonaste. Que mesmo quando não te sinto, tu continuas ali. Que teu amor por mim não muda com meus sentimentos. Ajuda-me a lembrar, Senhor, que a dor da alma não é o final da história, que tu prometeste que o que semeia com lágrimas colherá com gozo, que depois da noite mais escura sempre vem o amanhecer. Senhor Deus, em meio à minha sede, quero lembrar tua fidelidade passada, como o salmista que recordava. Lembrarei-me destas coisas, e dentro de mim derramarei a minha alma, de como eu ia com a multidão, e a conduzia até a casa de Deus. Pai,
Tu me ensinaste em tua palavra a importância de recordar. Lembrai-vos das maravilhas que ele tem feito, diz o Salmo capítulo 105. Recordar não é viver no passado, mas trazer a fidelidade do passado para o presente. Eu recordo, Senhor, os momentos em que senti tua presença de maneira especial. Esses momentos de adoração em que tua glória encheu o lugar. Essas ocasiões em que tua paz ultrapassou todo o entendimento. Eu recordo as orações que respondeste, as portas que abriste quando pareciam fechadas para sempre, os caminhos que fizeste no deserto quando eu não via saída. Eu recordo as vezes que me consolaste na dor, como converteste meu lamento em dança, como enxugaste minhas lágrimas e me deste razões para sorrir novamente. Senhor, eu recordo tua provisão, como supriste minhas necessidades, mesmo quando eu não sabia de onde viria a ajuda, como foste meu sustento em tempos de escassez. Eu recordo tua proteção, as vezes que me guardaste de perigos que eu nem sequer conhecia, como enviaste teus anjos para acampar ao meu redor. Eu recordo os momentos de comunhão contigo, essas manhãs de oração em que tua presença era tão real que eu podia quase tocar-te, essas noites de adoração em que o tempo parou. Eu recordo como usaste minhas provas para me fortalecer, como converteste minhas feridas em fontes de compaixão para com outros, como usaste minha dor para me aproximar mais de ti. Pai, ajuda-me a lembrar não apenas os milagres grandes, mas também as pequenas misericórdias diárias, o ar que eu respiro, o coração que bate, a família que me ama. Que a memória da tua fidelidade passada seja a âncora de minha esperança presente. Que recordar o que fizeste me dê forças para confiar no que farás. Senhor, como Israel colocou pedras para recordar como cruzaram o Jordão, eu quero colocar pedras de memória em meu coração para recordar tua fidelidade. Obrigado porque tua fidelidade não depende de minhas circunstâncias. Tu és o mesmo ontem, hoje e pelos séculos. O que foste para meus pais, és para mim hoje. Que o recordar tua fidelidade passada me anime a esperar tua fidelidade futura. Que a história do que fizeste me dê esperança do que farás. Eu recordo, Pai, aquela vez quando pensei que tudo estava perdido, mas tu apareceste no último momento, quando os médicos não tinham mais a oferecer, mas tu curaste. Quando as finanças acabaram, mas tu enviaste a ajuda de onde menos eu esperava. Senhor, eu recordo quando meu casamento estava prestes a terminar, mas tu trouxeste restauração. Quando meus filhos se afastaram do caminho, mas tu os trouxeste de volta. Quando a depressão me tinha no mais profundo, mas tu me tiraste para a luz. Eu recordo essas noites de choro que pareciam eternas, mas tu cumpriste tua promessa de que o gozo viria pela manhã. Eu recordo quando eu orava e orava sem ver resposta até que um dia a resposta chegou de maneira perfeita. Pai, às vezes eu esqueço o que fizeste por mim. É tão fácil que a rotina apague de minha memória teus milagres. Por isso eu preciso parar e recordar intencionalmente. Eu recordo quando eu era criança e acreditava que tudo era impossível para mim. Mas tu me deste oportunidades que nunca imaginei. Quando eu pensava que nunca sairia daquela situação difícil, mas tu abriste portas. Senhor, eu recordo a primeira vez que senti teu amor real em meu coração. Esse momento quando entendi que eu não era órfão, mas filho amado. Quando compreendi que eu tinha um Pai Celestial que se preocupa com cada detalhe de minha vida. Eu recordo quando eu estava perdido no pecado e tu me encontraste. Quando eu estava morto espiritualmente e tu me deste vida nova. Quando eu não tinha esperança e tu te converteste em minha esperança. Pai, eu recordo os momentos quando tua palavra ganhou vida em meu coração. Quando eu lia um versículo que eu havia lido 1000 vezes, mas essa vez me falou diretamente. Quando senti que tu me estavas falando pessoalmente. Eu recordo as vezes que coloquei meus problemas em tuas mãos e experimentei essa paz que não tem explicação. Quando deixei de lutar e permiti que tu tomasse o controle e tudo mudou. Senhor, eu recordo as pessoas que colocaste em meu caminho no momento exato em que as eu precisava.
Esses anjos com rosto humano que chegaram com a palavra correta, com a ajuda necessária, com o abraço que curou. Eu recordo quando eu pensava que não podia mais, mas tu me deste forças para dar um passo mais. Quando eu acreditava que havia chegado ao limite, mas descobri que contigo podia ir além. Pai, eu recordo os sonhos que colocaste em meu coração e como pouco a pouco os tens cumprido, às vezes de maneira diferente de como eu imaginava, mas sempre melhor do que eu esperava. Eu recordo quando outros diziam que era impossível, mas tu me disseste que contigo tudo é possível. Quando as circunstâncias gritavam derrota, mas tu sussurraste vitória. Senhor, eu recordo as vezes que caí e pensei que não poderia mais me levantar, mas tu estendeste tua mão e me puseste de pé novamente. Quando eu falhei e pensei que já não havia perdão, mas tu me mostraste tua graça. Eu recordo, Pai, quando o futuro parecia tão negro que eu não queria nem pensar nele, mas tu foste iluminando o caminho passo a passo. Quando o medo do amanhã me paralisava, mas tu me ensinaste a viver um dia de cada vez. Obrigado, Senhor, porque cada cicatriz em meu coração conta uma história da tua fidelidade. Cada prova superada é testemunho de teu poder. Cada lágrima que enxugaste é mostra de teu amor. Que eu nunca me esqueça, Pai, de onde me tiraste e até onde me trouxeste. Que a gratidão pela tua fidelidade passada seja o combustível de minha fé presente. Pai Celestial, como o salmista que fala a si mesmo dizendo: por que te abates, ó minha alma, e por que te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei pela salvação da sua face, e Ele é o meu Deus. Senhor, às vezes eu preciso falar comigo mesmo, lembrar a minha alma onde deve estar posta minha esperança. Não nas circunstâncias, não nas pessoas, mas em Ti. A esperança, Pai, não é um sentimento que vem e vai, é uma decisão que eu tomo a cada dia. É escolher crer em Tua bondade, embora eu não a veja manifestada ainda. Tua palavra diz em Romanos capítulo 15, versículo 13: ora, Deus de esperança vos enche de todo o gozo e paz no crer, para que abundeis em esperança pelo poder do Espírito Santo. Eu peço que me enchas dessa esperança hoje, Senhor. A esperança que vem de Ti não é um otimismo falso. Não é fingir que tudo está bem quando não está. É crer que Tu tens o controle, embora eu não entenda o que está acontecendo. Como diz Hebreus capítulo 11, versículo 1. Ora, a fé é o firme fundamento das coisas que se esperam, e a prova das coisas que se não vêem. Dá-me essa certeza, Senhor, essa convicção de que Tu estás agindo, embora eu não o veja. Há uma diferença, Pai, entre a desesperança temporária e a esperança eterna. Eu posso me sentir sem esperança em uma situação específica, mas nunca sem esperança em Ti. Ajuda-me a colocar minha esperança nas coisas corretas, não em que minhas circunstâncias mudem, mas em que Tu uses minhas circunstâncias para meu bem. Senhor, quando tudo ao meu redor grita desesperança, ajuda-me a lembrar que Tu és Deus de impossíveis, que para Ti não há situação sem saída. A esperança me sustenta nos momentos mais escuros. É o fio invisível que me conecta contigo quando eu não posso Te ver. É a luz no fim do túnel quando tudo parece negro. Pai, dá-me forças para escolher a esperança, mesmo quando meus sentimentos me digam o contrário. Que minha esperança não esteja baseada no que vejo, mas no que sei de Ti. Eu recordo as palavras de Jeremias: bom é o Senhor para os que esperam por Ele, para a alma que o busca. Tu és bom com os que esperam em Ti, embora a espera seja longa. Senhor, que minha esperança seja contagiante, que outros vejam em mim uma esperança que não se explica por minhas circunstâncias, mas por meu Deus. Ajuda-me a esperar não só os milagres grandes, mas também a encontrar esperança nas pequenas bênçãos diárias, em um amanhecer, em um sorriso, em uma palavra de encorajamento. Que a esperança me faça paciente na tribulação, que me ajude a não me desesperar quando as respostas demoram a chegar. Pai,
Eu sei que a esperança não envergonha, porque o amor de Deus foi derramado em meu coração pelo Espírito Santo que me foi dado. Essa esperança não me falhará. Obrigado, porque nos momentos mais difíceis, quando parece que não há razão para esperar, tu mesmo és minha esperança. Eu não espero em algo, eu espero em alguém, que eu possa dizer com o salmista: ainda o louvarei, embora agora eu não entenda, embora agora doa. Eu ainda tenho esperança de te louvar, porque sei que tu és fiel. Senhor, a esperança não é só esperar que algo bom aconteça, é confiar em que tu estás agindo, mesmo quando eu não vejo resultados. É crer que cada dia me aproxima mais do teu propósito perfeito para a minha vida. Pai, ajuda-me a entender que a esperança verdadeira não vem das circunstâncias externas, mas do teu caráter que nunca muda. Tu és o mesmo Deus que ressuscitou a Jesus dentre os mortos, e esse mesmo poder está disponível para mim hoje. Quando outros perdem a esperança, Senhor, que eu seja como um farol na tempestade, que minha confiança em Ti seja tão real que outros queiram conhecer a fonte de minha paz. Eu reconheço, Pai, que às vezes coloco minha esperança nas coisas erradas. Espero que as pessoas mudem, espero que as circunstâncias melhorem, espero que os problemas desapareçam, mas Tu me ensinas a colocar minha esperança em Ti. Senhor, a esperança me permite sonhar de novo quando a dor matou meus sonhos, quando as desilusões me tornaram cínico. Tu vens e plantas sementes de esperança no deserto de meu coração. Pai, eu sei que esperar não é fácil. Às vezes a espera dói mais que a própria necessidade. Mas Tu me prometes que os que esperam em Ti não serão envergonhados. Que o tempo de espera não é tempo perdido, mas tempo de preparação. Ajuda-me, Senhor, a não confundir esperança com pressa, a não pensar que porque eu espero em Ti tudo deve acontecer imediatamente. Ensina-me que Teu tempo é perfeito e que a esperança me dá paciência para esperar esse tempo perfeito. Pai, a esperança me muda a perspectiva. O que antes eu via como final agora eu vejo como pausa. O que antes era ponto final agora é vírgula. Porque eu sei que Tu sempre tens a última palavra e Tua última palavra é sempre de bem. Senhor, que minha esperança não seja só para mim, mas que seja uma bênção para outros. Que quando alguém estiver perdendo a esperança, possa encontrar em mim uma razão para continuar crendo. Eu reconheço, Pai, que a esperança verdadeira não nega a realidade da dor presente, não diz que tudo está bem quando não está, mas sim diz que a dor presente não é a história completa. Ajuda-me, Senhor, a recordar que a esperança cristã tem nome: Jesus. Ele é minha esperança de glória. Em Ele eu tenho vida eterna. Em Ele eu tenho perdão. Em Ele eu tenho propósito. Em Ele eu tenho futuro. Pai, quando a esperança se sente fraca em meu coração, eu recordo que não depende de minhas forças mantê-la viva. É Teu Espírito Santo quem mantém acesa a chama da esperança em mim. Senhor, que eu nunca troque a esperança verdadeira por falsas esperanças, que eu não coloque minha confiança na sorte, nas superstições, nos horóscopos ou nas promessas vazias do mundo. Minha esperança está posta em Ti, Deus vivo e verdadeiro. Obrigado, Pai, porque mesmo quando eu não sei o que esperar exatamente, eu sei em quem tenho crido. Eu sei que Tu és bom, que Tu és fiel, que Tu és amor e isso é suficiente para continuar esperando. Que eu possa dizer com Jó: ainda que ele me mate, nele esperarei. Que minha esperança seja tão forte que nem mesmo a morte possa tirá-la de mim, porque eu sei que em Ti eu tenho vida eterna. Senhor nosso, o salmista falou de águas profundas quando disse: um abismo chama outro abismo ao ruído das Tuas cataratas, todas as Tuas ondas, e as Tuas vagas têm passado sobre mim. Às vezes assim eu me sinto, como se as ondas da vida fossem me afundar. Mas Tu, Pai, não és a tormenta, Tu és meu refúgio na tormenta. Como diz o Salmo capítulo 46, versículo 1. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia.
Quando as circunstâncias se tornam como um mar bravio, quando os problemas vêm um após o outro como ondas gigantes, eu corro a Ti como meu porto seguro. Senhor, como diz o Salmo capítulo 91, versículo 2, direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Tu és meu castelo, meu lugar forte onde posso me esconder. Tua palavra me promete em Isaías capítulo 43, versículo 2, quando passares pelas águas, estarei contigo, e quando pelos rios, eles não te submergirão. Não prometes que não haverá águas profundas, mas prometes estar comigo nelas. Pai, às vezes as tormentas da vida parecem tão fortes que eu temo ser destruído por elas, mas eu recordo que Jesus acalmou a tempestade com apenas dizer: acalma-te, emudece. Em meio às ondas que ameaçam me afundar, ajuda-me a lembrar que Tu tens controle sobre todas as águas, que não há tormenta maior que Teu poder. Senhor, quando parece que um abismo chama outro abismo, quando uma crise leva a outra, eu recordo que Tu podes fazer que todas as coisas operem para o bem daqueles que Te amam. Tu és meu refúgio não só das tormentas externas, mas também das tormentas internas, da ansiedade, do medo, da desesperança que podem agitar meu coração. Como a ave que encontra refúgio no oco da rocha durante a tormenta, assim eu encontro refúgio em Ti. Tu és minha rocha, meu lugar seguro. Pai, eu peço que quando outros vejam como eu enfrento as tormentas da vida, possam ver que eu não estou sozinho, que há um Deus que me sustenta em meio à tempestade. Obrigado porque depois de cada tormenta vem a calma, depois de cada noite vem a manhã, depois de cada prova vem Tua paz que ultrapassa todo o entendimento. Senhor, conheces essas tormentas que me pegam de surpresa. Quando tudo estava tranquilo e de repente os ventos mudam, quando recebo aquela ligação que muda tudo, quando chego em casa e encontro que nada é como deixei. Pai, Tu sabes o que se sente quando as ondas são tão altas que eu não posso ver além delas, quando o problema que eu tenho em frente é tão grande que bloqueia minha visão de todo o resto, inclusive de Ti. Eu reconheço, Senhor, que há tormentas que vêm de fora e tormentas que nascem dentro de mim, os medos que me atacam na madrugada, as preocupações que não me deixam dormir, os pensamentos que giram e giram sem parar. Tu entendes, Pai, o que é estar em meio à tormenta e sentir que eu não sei nadar? Quando as forças se acabam e eu não sei como me manter à tona. Quando eu grito pedindo ajuda, mas minha voz se perde no rugido do vento. Senhor, às vezes as tormentas duram mais do que eu esperava. Eu penso que será apenas uma chuva passageira, mas se converte em furacão. Eu creio que em uns dias tudo passará, mas os meses passam e a tormenta continua. Pai, nesses momentos quando a tormenta é tão intensa que eu não posso nem orar com palavras, ajuda-me a recordar que Teu Espírito intercede por mim com gemidos inexprimíveis, que até meu silêncio chega aos Teus ouvidos como oração. Conheces, Senhor, essas tormentas que me fazem questionar tudo o que eu acreditava saber. Quando o que eu pensava que era sólido balança, quando meus planos se desmoronam como castelos de areia diante das ondas. Tu sabes, Pai, o que é sentir-se perdido em meio à tormenta, quando eu não sei para onde ir porque não posso ver o horizonte, quando todos os pontos de referência desapareceram na escuridão. Senhor, ajuda-me a lembrar que Tu não só estás comigo na tormenta, mas que Tu caminhas sobre as águas. O que para mim é obstáculo, para Ti é caminho. O que para mim é perigo, para Ti é oportunidade de mostrar Teu poder. Pai, às vezes eu tenho medo que a tormenta me mude, que eu saia dela diferente de como eu entrei, mas ajuda-me a confiar em que se Tu permites que eu seja mudado, será para o bem. Eu reconheço, Senhor, que há tormentas que eu não posso evitar, que vêm porque eu vivo em um mundo caído, mas também sei que Tu usas até as tormentas para meu crescimento e para a Tua glória. Tu sabes, Pai, o que é estar em uma tormenta e ver outros em calma, perguntando-me por que eu tenho que passar por isso.
Ajuda-me a não comparar minhas tormentas com a calma de outros. Senhor, em meio à tormenta, ajuda-me a não perder de vista que Tu continuas sendo bom. Que Teu amor por mim não diminui quando as dificuldades aumentam. Que Tua fidelidade não depende do clima de minhas circunstâncias. Pai, quando outros me perguntam como posso seguir crendo em Ti em meio à tormenta, ajuda-me a responder que é precisamente na tormenta onde eu mais Te necessito e onde eu mais Te encontro. Eu reconheço, Senhor, que às vezes eu tento ser meu próprio refúgio, construo muralhas de orgulho ou me escondo em cavernas de isolamento, mas nenhum refúgio que eu construo ou mesmo pode se comparar com o refúgio que encontro em Ti. Obrigado, Pai, porque não importa quão forte seja a tormenta, Tu és mais forte. Não importa quão altas sejam as ondas, Tu estás acima delas. Não importa quão escura seja a noite, Tu és a luz que nunca se apaga. Senhor, que quando passar esta tormenta, eu não me esqueça das lições que aprendi nela, que eu recorde como foste meu refúgio, que minha experiência de Tua fidelidade na tormenta me prepare para ser refúgio para outros quando eles passarem por suas próprias tormentas. Pai Santo, eu recordo Teus servos que mantiveram a esperança nos momentos mais difíceis, como Jó, que em meio ao seu sofrimento disse: ainda que ele me mate, nele esperarei. Eu recordo Ana, que esperou anos por um filho e não deixou de orar. Sua esperança não foi em vão, porque Tu lhe deste a Samuel, quem se tornou um grande profeta para Teu povo. Eu penso em Abraão, que creu contra a esperança quando já era velho e Tu lhe prometeste descendência. Sua fé não foi envergonhada, porque Isaque nasceu no tempo perfeito. Eu recordo a José, que passou anos na prisão por um crime que não cometeu, mas nunca perdeu a fé de que Tu tinhas um propósito maior e assim foi, porque se tornou o Salvador de muitas nações. Senhor, eu penso em Elias, que depois de sua grande vitória no Monte Carmelo, fugiu para o deserto sentindo-se sozinho e derrotado, mas Tu não o abandonaste, mas sim lhe falaste no sussurro suave. Eu recordo a Esther, que arriscou sua vida por seu povo, confiando em que se perecesse, pereceria, mas Tu a usaste para salvar toda a nação judia. Eu penso em Daniel, que foi jogado na cova dos leões por se manter fiel a Ti. Sua esperança em Tua proteção foi recompensada quando fechaste a boca dos leões. Eu recordo os 3 jovens hebreus que preferiram a fornalha ardente antes que adorar a estátua do rei. Sua esperança era que Tu podias livrá-los, mas mesmo se não o fizesses, não adorariam outros deuses. Senhor, eu recordo a Jesus no Getsemane, que suou gotas de sangue, mas disse: não se faça a minha vontade, mas a Tua. Sua esperança estava posta no gozo que o esperava. Eu penso nos apóstolos que foram açoitados e presos, mas se regozijaram de terem sido tidos por dignos de padecer pelo nome de Jesus. Pai, como diz Isaías capítulo 40, versículo 31, mas os que esperam no Senhor renovarão as suas forças, subirão com asas como águias, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão. Dá-me a mesma perseverança que tiveram esses homens e mulheres de fé, a mesma esperança inabalável que os sustentou em seus momentos mais escuros. Pai nosso, o salmista declarou: ainda o louvarei. Não disse: quando tudo estiver bem, o louvarei. Mas sim, ainda o louvarei. Mesmo em meio à sequidão, mesmo sem entender, eu ainda Te louvo. Senhor, eu recordo o que aconteceu em 2 Crônicas capítulo 20, versículo 22. Quando começaram a entoar cantos de louvor, o Senhor pôs emboscadas contra os filhos de Amon e de Moabe e os do Monte Seir, que vieram contra Judá e foram desbaratados. O louvor tem poder, Pai, não porque seja uma fórmula mágica, mas porque quando eu Te louvo, eu reconheço quem Tu és e quem eu sou. Eu recordo a Paulo e Silas na prisão de Filipos, com os pés acorrentados, cantando hinos à meia-noite.
Seu louvor não dependia de suas circunstâncias, mas de seu Deus. Senhor, ajuda-me a entender que o louvor não é só para quando eu me sinto bem. É especialmente poderoso quando o ofereço como sacrifício em meio à dor. Às vezes eu não tenho vontade de te louvar, Pai. Às vezes meu coração está tão pesado que as palavras não saem. Mas mesmo no silêncio meu coração pode te adorar. O louvor muda minha perspectiva. Quando eu te louvo, eu recordo tua grandeza e meus problemas tomam seu verdadeiro tamanho. Pai, eu quero te louvar não só pelo que fazes, mas por quem tu és. És digno de louvor, mesmo que não mude nenhuma só de minhas circunstâncias. Tua bondade não depende do que está acontecendo em minha vida. Tua fidelidade não muda com meus sentimentos. Teu amor não diminui com minhas crises. Senhor, que meu louvor seja genuíno, não fingido, que brote de um coração que reconhece tua soberania, mesmo quando não entende teus caminhos. Ajuda-me a cultivar um coração agradecido que pode encontrar razões para te louvar mesmo nos dias mais difíceis. Um coração que vê tua mão mesmo nas pequenas bênçãos. Obrigado porque o louvor não só te honra a ti, mas também transforma meu coração. Me tira do foco em meus problemas, se me centra em tua grandeza. Pai, eu reconheço que há dias em que te louvar é a última coisa que eu quero fazer, quando a dor é tão forte que até abrir a boca dói. Quando a tristeza é tão profunda que não encontro palavras para expressar nada que não seja lamento. Mas mesmo nesses dias, Senhor, eu sei que tu entendes o louvor silencioso, o coração que simplesmente diz: Tu és Deus sem poder dizer nada mais, a alma que se rende à tua vontade, embora não a compreenda. Tu sabes, Pai, o que custa te louvar quando outros receberam o que eu pedi tanto tempo, quando vejo milagres em outras vidas, mas na minha só vejo silêncio, quando me pergunto por que eles sim e eu não. Senhor, ajuda-me a entender que o louvor verdadeiro não nasce das circunstâncias perfeitas, mas de um coração que decidiu confiar em Ti. Não importa o que aconteça. Eu reconheço, Pai, que às vezes eu louvo esperando que mudes minhas circunstâncias, como se o louvor fosse uma moeda de troca. Mas Tu me ensinas a te louvar simplesmente porque és digno, sem esperar nada em troca. Senhor, há uma diferença entre o louvor que brota da alegria e o louvor que brota da fé. Ambas são válidas, mas a segunda tem um peso especial em teu coração. Pai, quando Jó perdeu tudo, seu primeiro instinto foi cair no chão e adorar. Não entendia o que acontecia, mas sabia quem tu eras. Dá-me essa mesma revelação em meus momentos mais escuros. Tu sabes, Senhor, o quão difícil é cantar em terra estranha, quando eu estou em um lugar na vida que não escolhi, enfrentando situações que nunca imaginei, mas mesmo aí posso encontrar razões para te louvar. Eu reconheço, Pai, que o louvor em meio à prova é uma arma poderosa contra o desânimo. Quando o inimigo quer me afundar na desesperança, o louvor lhe recorda que tu continuas no trono. Senhor, ajuda-me a lembrar que eu não tenho que sentir vontade de te louvar para fazê-lo. Às vezes o louvor é uma decisão da vontade, não do coração, e quando eu decido te louvar por fé, os sentimentos eventualmente seguem. Pai, eu sei que há diferentes formas de te louvar. Às vezes é com cânticos, às vezes com palavras, às vezes com lágrimas, às vezes com silêncio, mas sempre é com um coração que reconhece tua grandeza. Tu entendes, Senhor, quando meu louvor está misturado com lágrimas, quando eu adoro com os olhos marejados, quando eu canto com a voz quebrada. Esse louvor é especialmente belo para ti. Eu reconheço, Pai, que o louvor não é só para os momentos de adoração, é para os momentos de hospital, é para as noites de insônia, é para os dias em que eu não sei como seguir adiante. Senhor, que meu louvor seja contagiante, que quando outros me vejam te louvar em meio à dificuldade, se animem a fazer o mesmo, que meu exemplo lhes mostre que é possível adorar em qualquer circunstância. Pai, obrigado porque não precisas ganhar meu louvor,
Não precisas me comprar com bênçãos para que eu te adore. És digno de louvor simplesmente por seres quem és. Ajuda-me, Senhor, a entender que o louvor não é algo que eu faço só com os lábios, mas com toda a vida. Quando eu vivo com integridade em meio à prova, isso é louvor. Quando eu mostro amor quando outros me machucam, isso é louvor. Eu reconheço, Pai, que há momentos em que meu louvor é fraco e trêmulo, quando mal posso sussurrar aleluia, mas tu recebes esse louvor frágil como se fosse o coro mais poderoso. Senhor, que eu nunca perca a capacidade de me assombrar contigo, que mesmo na rotina da dor eu possa encontrar algo novo pelo qual te louvar, uma pequena misericórdia, uma nova revelação de teu caráter. Pai, eu sei que quando eu louvo em meio à prova, algo muda no mundo espiritual. Eu nem sempre vejo os resultados imediatamente, mas sei que teu reino se manifesta quando eu adoro. Obrigado, Senhor, porque o louvor é uma antecipação do céu, um lembrete de que um dia toda lágrima será enxugada e todo louvor será puro. Enquanto isso, eu pratico aqui o que farei pela eternidade lá, que eu possa dizer com o salmista: ainda o louvarei, não porque eu entenda tudo, não porque não doa, mas porque eu sei que tu és Deus e isso é suficiente. Pai Celestial, fonte inesgotável de esperança e descanso para a alma sedenta, obrigado por esta manhã de oração. Obrigado por escutar o clamor de meu coração e por me prometer que os que te buscam nunca serão defraudados. Em nome de Jesus, amém. Amado irmão, querida irmã, você completou esta oração de busca e esperança. Espero que sua alma tenha encontrado o descanso que precisava, assim como o servo encontra as correntes de água. Seu espírito bebeu da fonte que nunca se esgota. Tire um momento para refletir sobre o que você experimentou durante esta oração. Você sente que sua sede começou a encontrar descanso? Se sim, escreva nos comentários: minha alma foi renovada. Se esta oração tocou seu coração, compartilhe-a com alguém que você saiba que está passando por um momento de sequidão espiritual. Às vezes, Deus usa nossas experiências para serem bênção na vida de outros. Não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não o fez. Cada dia compartilhamos orações e reflexões que podem ser como refúgios de paz em seu caminhar de fé. Eu convido você a ficar mais alguns minutos em silêncio, a permitir que o Espírito Santo continue agindo em seu coração. Às vezes o descanso mais profundo vem depois que derramamos nosso coração diante de Deus. Muitas pessoas me escrevem dizendo que estes vídeos se tornaram seus refúgios espirituais, momentos em que podem descansar das lutas diárias, se conectar com o coração do Pai. Lembre-se que você não está sozinho em sua busca. Há milhares de irmãos que, como você, buscam a cada dia ser renovados pela presença de Deus. Você faz parte de uma grande família que caminha junta em direção à fonte de água viva. Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que faça resplandecer seu rosto sobre ti, tenha de ti misericórdia. Que levante sobre ti seu rosto e ponha em ti paz. Paz em Cristo.